Breaking News, CNN. Uma aeronave caiu no Amazonas. São 14 mortos, incluindo piloto e copiloto. As informações são da Prefeitura de Barcelos, interior do Amazonas. Entre as vítimas, há turistas americanos. A gente segue acompanhando esse caso e a qualquer momento voltamos para dar mais detalhes. O CNN 360 fica por aqui.